esse mundo está virando. Não é? Preciso de ajuda. Esse monstro gigante caçador de recompensas está atrás de mim. Tudo que eu fiz foi transformar a moto dele num avestruz gigante que cospe fogo. Agora ele fica dizendo que vai devorar o meu. Por favor, precisa me livrar dessa encrenca. Vamos lá, o que foi isso? Eu já vi folhas de capim baterem mais forte do que isso. Espantem-no! Seu grande idiota! Isso o ensinará a pegar alguém do seu tamanho! Não me olhe desse jeito! Eu fiz um favor! Avestruzes que soltam fogo são muito melhores para o meio ambiente do que motocicletas. Tome o seu tijolo e caia fora! Eu!
Esse parece ser o lugar. Então, onde eles estão? Parece ser o lugar. Então, onde eles estão? Parece ser um lugar. Então, onde eles estão? Essa é a sala da perdição, né? Se eu destruir essas plantas super mais, isso vai mostrar ao papai que eu tenho jeito pra... Há quanto tempo você está aí? Vai me denunciar? Bom, já que você está aqui, talvez possa me ajudar a procurar o lugar dessas plantas. Vamos! Vou ver aqui. Elas devem estar em uma gaveta, ou cofre, ou em qualquer lugar. Procure por toda parte. Dividiram os planos e esconderam os outros documentos em outro lugar. Eles não podem estar longe. Continue procurando.
Conselho, amigo. Quando dizem não alimente os pássaros... Não alimente os pássaros! Alguma coisa está errada com eles aqui! As penas deles estão todas duras e frias ao toque. E esse olhar vago e assustador... Eu não gosto de usar palavras como melhorias genéticas, mas... Ah! Você ouviu isso? Eles estão aqui! Tire eles de cima de mim! Tire eles de cima de mim! Tire eles de cima de mim! E deixem em paz, seus palhaços narigudos! Tire eles de cima de mim! Tire eles de cima de mim! Obrigado, cidadão. Acho que devo a você um copo de laranjada. Quem sabe até dois. Me deixe em paz, seus palhaços narigudos! Eu odeio essas coisas. Vou falar umas coisas para o meu agente de viagens quando eu chegar em casa. Quero dizer, olhe isto! Aqueles malucos de penas não conseguem pôr ovos direito! Tire essa coisa nojenta! Vou passar minhas férias em algum lugar mais tranquilo! Nokia é muito bom nessa época do ano. Freeze-Voadora! Esse é um velho tormento para a Rainha Múmia, não é? Achei que eu seria do tipo moderno e daria aos meus pequenos robôs pinguim uma inteligência artificial. Mas os indigentes atrevidos cresceram demais para o seu próprio bem e foram criar impérios vilões próprios! Se você puder atrair os parasitas rebeldes de volta, poderei acabar com a independência deles! Certifique-se de que eles cheguem inteiros. Eles têm o hábito de se explodir. Esses enlatadinhos vão receber a religação de suas vidas quando eu puser minhas nadadeiras neles. Achei que eu seria do tipo moderno e daria aos meus pequenos robôs pinguim uma inteligência artificial. Mas os indigentes atrevidos cresceram demais para o seu próprio bem e foram criar impérios vilões próprios. Se você puder atrair os parasitas rebeldes de volta, poderei acabar com a independência deles!
Esses enlatadinhos vão receber a religação de suas vidas quando eu puser minhas nadadeiras neles. Certifique-se de que eles cheguem inteiros. Eles têm o hábito de se explodir. Achei que eu seria do tipo moderno e daria aos meus pequenos robôs pinguim uma inteligência artificial. Mas os indigentes atrevidos cresceram demais para o seu próprio bem e foram criar impérios vilões próprios. Se você puder atrair os parasitas rebeldes de volta, poderei acabar com a independência deles! Certifique-se de que eles cheguem inteiros. Eles têm o hábito de se explodir. Esses enlatadinhos vão receber a religação de suas vidas quando eu puser minhas nadadeiras neles. Achei que eu seria do tipo moderno e daria aos meus pequenos robôs pinguim uma inteligência artificial. Mas os indigentes atrevidos cresceram demais para o seu próprio bem e foram criar impérios vilões próprios. Se você puder atrair os parasitas rebeldes de volta, poderei acabar com a independência deles! Está tudo aqui? Certo. Hora de levar minha chave de fenda embora. Eu sou a favor dos pequenos malvados causarem estragos, mas me ajude, que façam de forma direita e organizada! Eu sou Adam West e acho que estou em perigo. Socorro! Eu sou Adam West e acho que estou em perigo. Socorro! Eu sou Adam West e acho que estou em perigo. Eu sou Adam West e acho que estou em perigo. Socorro! Eu sou Adam West e acho que estou em perigo. Todos os heróis que me salvaram hoje, você certamente é um deles. Da perdição, né? Se eu destruir essas plantas super mais, isso vai mostrar ao papai que eu tenho jeito pra... Ah! Há quanto tempo você está aí? Vai me denunciar? Bom, já que você está aqui, talvez possa me ajudar a procurar o lugar dessas plantas. Vamos! Vou ver aqui. Elas devem estar em uma gaveta, um cofre ou em qualquer lugar. Procure por toda parte. Socorro!
esconderam os outros documentos em outro lugar. Eles não podem estar longe. Continue procurando. Absolutamente fantástico. O mundo precisa de heróis como você. Valeu pela ajuda. Leva eles embora. Ok. Esse deve ser o último deles. Você já lidou com móveis velhos antes, não é? Eu achei isso enquanto procurava. Ouvi dizer que você estava procurando. Não adianta bancar o difícil monstro do pântano. Sou teimosa como erva daninha. Fiquei sabendo de um segredinho. Esse tal de monstro do pântano fica completamente sem ação quando está perto de uma dama. Mas sempre gostei de desafios, querido. Deixa eu chegar bem pertinho dele e ele não resistirá ao meu perfume. Huh?
monstro do pântano. Eu acho que te amo. Você escolheu o vegetal errado, Hera. Não fala assim. Você sabe que eu não sou um tipo comum de garota. O quê? Tá pensando que eu sou besta? Você vai acabar me deixando na moita. Isso pode demorar um pouco. Começarei por aqui, minha flor. Obrigada pela ajuda. Queria criar raízes com você. Desculpe, monstrinho, mas não estou pronta para me inter... Ora, meu chuchuzinho, por que a gente só não... Chega! Essa conversa melosa já cansou. O que aconteceu com o monstro do pântano que costumava me desafiar? Eu finalmente parei para cheirar as rosas do Sura e... Espera, é isso. Parece que exagerei nos feromônios. Se eu tivesse algo bem picante, talvez eu pudesse... Você! Já que está ouvindo nossa conversa o tempo todo, talvez você possa encontrar algo. Precisa achar uma coisa suficientemente dura para arrancar a casca dele. Será que você pode preparar algo bem fedido no laboratório? Rosas são vermelhas, violetas são azuis. Esta rosa está prestes a fincar seus espinhos em você. Queria que acabássemos assim, Hera. Mas escrevi uma canção para você. Aqui vai. Caramba. Você... Pelas barbas do gnomo de jardim, que cheiro é esse? Credo, você tem razão. Isso é simplesmente horrível. Agora, como era mesmo a música? Quê? Deixe-me ver. Nossa! Isso está fazendo a minha casca se soltar! Ah, monstrinho, você voltou! Valeu pela ajuda, gracinha. Mas da próxima vez, talvez você queira trazer um pregador de roupas.